Boa tarde a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos mais uma vez com a graça de Deus para rezarmos esta devoção à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Uma das promessas de Jesus para os devotos da sua Sagrada Face. Ele disse: eu serei o defensor perante o meu Pai de todos aqueles que por palavras, escritos ou orações defendem a minha causa nesta obra de reparação. Na hora da morte, purificarei a face das suas almas de todas as manchas do pecado e lhes devolverei a sua formosura original. Jesus falou à irmã Maria de São Pedro, carmelita de Tours, na França. Por isso eu peço que vocês divulguem esta live, para que mais pessoas conheçam a devoção à Sagrada Face, mais pessoas rezem conosco. A devoção à Sagrada Face é uma devoção de proteção, de conversão e de salvação para nós, para as nossas famílias e para toda a humanidade. Jesus nos promete que no fim dos tempos ele resplandecerá a sua face gloriosa sobre todos os seus devotos e seremos salvos. E nós confiamos, nós estamos aqui. Hoje é o quarto dia da nossa novena. Colocaremos nestas intenções, tanto da novena quanto do terço, pedindo o fim dessa pandemia do coronavírus, que o Senhor traga a cura, a vacina, o remédio. Livrai-nos, Senhor, livrai-nos dessa doença terrível. Curai-nos, curai os enfermos, olhai para os enfermos, nossos irmãos que estão hospitalizados, que estão em estado grave nas UTIs dos hospitais, pessoas que estão se restabelecendo em casa. Olhai, Senhor, com misericórdia. Pedimos também por nossos irmãos que sofrem de depressão, de síndrome do pânico, insônia, ansiedade e de outros males psíquicos, emocionais. Olhai, Senhor, visitai cada um, cada uma pessoa dessas que se encontra nessa situação, Senhor. Olhai, Senhor. Levai a paz, a confiança em vós, na vossa Sagrada Face, hoje, nesta primeira sexta-feira do mês, dedicada ao vosso Sacratíssimo Coração. Olhai, Senhor, para todos os nossos pedidos, todos que rezam conosco neste momento, que nos acompanham diariamente neste terço, nas nossas orações, são vossos devotos, Senhor. Olhai, Senhor, para cada um de nós, com nossos pedidos, nossas súplicas, agradecimentos. Olhai para as nossas famílias, protegei as nossas famílias, convertei as nossas famílias, convertei a humanidade inteira. Olhai para cada pedido que nós apresentamos agora, Senhor. Pedido da saúde, o pedido da cura e libertação. Pedido de um emprego para os nossos filhos. O pedido de uma graça material, uma casa, uma situação na justiça. Pedido da conversão. Convertei-nos, Senhor. Convertei a nossa família e toda a humanidade. Pedimos nas intenções do Santo Padre, pedimos a santificação do clero, pedimos pela nossa igreja, que o Senhor dê a paz. Convertei os corações, Senhor. Nós os apresentamos às almas do purgatório, especialmente às almas esquecidas, também às almas dos nossos antepassados. Pedimos pelos agonizantes desta hora, Senhor, e por todas as intenções que nós vamos apresentar nesta novena, Senhor. Hoje também rezamos em reparação pelos pecados cometidos por nós, por nossas famílias, por toda a humanidade, contra a vossa Sagrada Face, contra a vossa face eucarística, contra o vosso coração imaculado, sacratíssimo, e contra o Imaculado Coração de Maria. Amém.
Iniciemos as nossas orações fazendo 5 vezes o sinal da cruz em honra das 5 chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E nós pedimos, Senhor, a proteção do vosso sangue precioso sobre nós, sobre as nossas famílias, nossas casas, nossos planos, nossos projetos, sobre tudo que nos diz respeito, Senhor. Cobri-nos, Senhor, com vosso sangue precioso a nós, as nossas famílias, nossos filhos, nossos entes queridos. Livrai-nos das insídias de Satanás e de tudo que não provém de vós, Senhor. Rezemos, ladainha do preciosíssimo sangue de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sangue de Cristo, sangue do Filho unigênito do Eterno Pai, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Verbo de Deus encarnado, salvai-nos. Sangue de Cristo, sangue do Novo e Eterno Testamento, salvai-nos. Sangue de Cristo, correndo pela terra na agonia, salvai-nos. Sangue de Cristo, manando abundante na flagelação, salvai-nos. Sangue de Cristo, gotejando na coroação de espinhos, salvai-nos. Sangue de Cristo derramado na cruz, salvai-nos. Sangue de Cristo, preço da nossa salvação, salvai-nos. Sangue de Cristo, sem o qual não pôde haver redenção, salvai-nos. Sangue de Cristo, que apagais a sede das almas e as purificais na Eucaristia, salvai-nos. Sangue de Cristo, torrente de misericórdia, salvai-nos. Sangue de Cristo, vencedor dos demônios, salvai-nos. Sangue de Cristo, fortaleza dos mártires, salvai-nos. Sangue de Cristo, virtude dos confessores, salvai-nos. Sangue de Cristo, que suscitais almas virgens, salvai-nos. Sangue de Cristo, força dos tentados, salvai-nos. Sangue de Cristo, alívio dos que trabalham, salvai-nos. Sangue de Cristo, consolação dos que choram, salvai-nos. Sangue de Cristo, esperança dos penitentes, salvai-nos. Sangue de Cristo, conforto dos moribundos, salvai-nos. Sangue de Cristo, paz e doçura dos corações, salvai-nos. Sangue de Cristo, penhor de eterna vida, salvai-nos. Sangue de Cristo, que libertais as almas do purgatório, salvai-nos. Sangue de Cristo, digno de toda honra e glória, salvai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Remiste-nos, Senhor, com vosso sangue, e fizestes de nós um reino para o nosso Deus. Oremos. Todo-Poderoso e Eterno Deus, que constituístes o vosso unigênito Filho Redentor do mundo e quiseste ser aplacado com o seu sangue, concedei-nos a graça de venerar o preço da nossa salvação e de encontrar na virtude que ele contém defesa contra os males da vida presente, de tal modo que eternamente gozemos dos seus frutos no céu. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso, assim seja. Amém. Hoje é o quarto dia da nossa novena. Oração inicial, novena Sagrada Face de Jesus. Oração inicial para todos os dias. Senhor, eu procuro a vossa face,
Não me repelais para longe dela por causa dos meus pecados. Não desvieis de mim o vosso Santo Espírito. Fazei brilhar sobre mim a luz da vossa face. Instruí-me no caminho dos vossos mandamentos. Eterno Pai, contemplai a face do vosso Filho e, por seus infinitos merecimentos, concedei-me um ardente desejo de reparar as injúrias feitas à vossa Divina Majestade e a graça que desejo alcançar nesta novena. Façamos um momento de silêncio para colocarmos os nossos pedidos pessoais, além dos pedidos que nós já fizemos. Amém. Quarto dia. Ó meu docíssimo Jesus, vossa face de infinita bondade é objeto do mais vil insulto inferido pela cruel mão de um servo em casa de Anás. Assim vos tratam, meu doce Salvador, porque aborrecem as vossas palavras de justiça e de caridade sem limites. Não permitais que eu jamais tome vingança dos meus inimigos, mas que os perdoe sempre de todo o coração. Consideração. Devo oferecer-me inteiramente a Deus para fazer só a sua adorável vontade. Farei esse oferecimento em união com Jesus, orando a face contra a terra no Jardim das Oliveiras. Virtude a praticar. Fazei penitência. Excitai-vos a contrição dos vossos pecados e dos pecados alheios. Aceitai, em espírito de expiação, as penas e as amarguras que Deus aprouver enviar-nos. Oração final. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, nós vos suplicamos que, venerando a face santíssima do vosso Filho, desfigurada na paixão por causa dos nossos pecados, mereçamos contemplá-la eternamente no resplendor da glória celeste, pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Assim seja. Amém. Iniciemos o nosso terço à Sagrada Face. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia e subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro.
Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro.
Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Pai eterno, ofereço-vos a face adorável do vosso divino Filho, para abrandar a cólera da vossa justiça, obter a santificação do clero, o perdão dos pecadores e o alívio das almas do purgatório. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. Ó Sagrada Face de Jesus, compadecei-vos de nós e do mundo inteiro. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Rezemos três Ave-Marias, em honra das dores que Nossa Senhora sofreu, ao ver seu filho carregar a cruz, ao vê-lo crucificado e morrer na cruz, e recebê-lo morto em seus ternos, santos e amorosos braços. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Face adorável do meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que eu veja somente a vós, nada conheça fora de vós. Ame-vos unicamente e que, enfim, não viva a não ser convosco, de vós, por vós e para vós, assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Consagração à Sagrada Face de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ó boníssimo Jesus, que quereis salvar o mundo de hoje com aquele infinito amor com que fora criado e redimido, inclui-me também no número dos que realmente trabalham pelo triunfo do vosso reino de amor na terra. Recebei para esse fim a total entrega de todo o meu ser. Dispondo de mim, quero difundir a imagem da vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração, para que a vossa imagem ilumine e vivifique todas as almas. Jesus, operai milagres de conversão, chamai os apóstolos para esta nova época, que por sua vez se encarreguem dessa sublime missão.
que as ondas do vosso misericordiosíssimo amor se espalhem sobre o mundo inteiro e, afundando o maligno e destruindo os males, renovem a terra e façam os homens, ao sentir os seus corações tomados de caridade, viverem um novo testamento à luz desse sol, que a vossa divina face e as misericórdias do vosso sacratíssimo coração. Amém. Ladainha da Sagrada Face, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Deus Pai do Céu, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Sagrada Face do Filho de Deus vivo, tende piedade de nós. Sagrada Face, Espelho da Majestade Divina, tende piedade de nós. Sagrada Face do nosso Salvador, tende piedade de nós. Sagrada Face, inundada de suor e sangue, tende piedade de nós. Sagrada Face, humilhada pelo beijo do traidor, tende piedade de nós. Sagrada Face, barbaramente contundida por bofetões, tende piedade de nós. Sagrada Face, acumulada de ignomínias e insultos, tende piedade de nós. Sagrada Face, coberta por um pano e cinicamente ludibriada, tende piedade de nós. Sagrada Face, atormentada por febre e sede, tende piedade de nós. Sagrada Face, no julgamento perante a multidão amotinada, tende piedade de nós. Sagrada Face, banhada de lágrimas de dor, tende piedade de nós. Sagrada Face, impressa na toalha de Verônica, tende piedade de nós. Sagrada Face, coberta de blasfêmias horrendas, tende piedade de nós. Sagrada Face, ao morrer na cruz, inclinada para nós, tende piedade de nós. Sagrada Face, desfigurada por feridas e golpes, tende piedade de nós. Sagrada Face, revelada milagrosamente pelo Santo Sudário, tende piedade de nós. Sagrada Face, glorificada pela ressurreição, tende piedade de nós. Sagrada Face, alegria de todos os santos, anjos e santos, tende piedade de nós. Sagrada Face, por cuja veneração alcançamos auxílio nas angústias, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, mostrai-nos a vossa Sagrada Face. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, volvei a nós a vossa Sagrada Face, a fim de sermos salvos. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz da vossa Sagrada Face. Amém. Rezemos a oração à Sagrada Face de nosso Senhor Jesus Cristo, pelo nosso país e por nossas famílias. Pai eterno, nós vos oferecemos a face adorável do vosso Filho bem-amado, para a honra e glória do vosso santo nome e pela salvação do nosso país e das nossas famílias. Amém. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. Que o Senhor nos mostre a sua face e nos conceda a sua graça. Amém. Que o Senhor nos abençoe que o Senhor volva o seu rosto para nós e nos dê a paz. Amém. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, volvei a vossa face sobre nós e seremos salvos. Agradecemos mais uma vez a companhia de todos rezando conosco este quarto dia da novena da Sagrada Face e o terço da Sagrada Face. É uma devoção pedida por Jesus para a conversão, para a salvação e para a proteção da nossa família e do mundo inteiro. Convido a todos para as 21 horas, nesta mesma página, nos Passos de Maria, estarem conosco para rezarmos juntos o Terço Mariano, em honra de Nossa Senhora de Fátima.
Rezaremos pedindo pelo fim dessa pandemia do coronavírus, pela saúde dos enfermos e por todas as intenções que são colocadas durante o terço. Salve Maria!